E paz, irmãos. Vamos orar, Senhor nosso, nós nos reunimos em torno do teu nome. Nós te pedimos tua misericórdia e graça sobre nós. Nós te pedimos teu falar ao nosso coração. Nós te pedimos espírito de sabedoria e de revelação. Queremos tocar um pouco mais da realidade espiritual contida na pessoa do Senhor Jesus. Só tu podes abrir tua palavra para nós, por isso nós olhamos para ti e esperamos tudo de ti. Em nome de Jesus, amém. Vamos abrir nossas Bíblias no livro de Hebreus. Hebreus capítulo 3. Durante esses dias reunidos até a quinta-feira, nós temos estudado esses três primeiros capítulos do livro de Hebreus. Na verdade, fomos até o capítulo 4, versículo 13, onde o autor de Hebreus, pelo Espírito Santo, conclui a segunda passagem exortativa deste livro que é todo ele, segundo diz o capítulo 13, versículo 22, uma única palavra, uma palavra de exortação. E nós vimos que existem nesse precioso livro cinco passagens parentéticas, colocadas entre parênteses, que nos exortam. Baseado no ensino prévio que foi feito antes de cada parêntese, há uma sessão então de ensino Sobre esse ensino há uma exortação. E mais um progresso no ensino, e uma outra exortação. Cinco vezes. E já citei para os irmãos onde se encontram essas cinco passagens exortativas desse livro. Então, irmão, apenas recapitulando. Se você tem sido conquistado pelo Espírito do Senhor para estudar esse livro, você está numa maravilhosa empreitada. Porque este é um livro extremamente singular. Não só porque nós não conhecemos o seu autor humano, muito mais do que isso. Porque ele é a palavra de exortação. E penso, esse é meu sentimento, que a igreja no Brasil tem tido uma extrema necessidade do entendimento do livro de Hebreus por causa do seu tema, O Sumo Sacerdote que penetrou os céus e que vive para interceder por nós. Primeiro. Segundo, o chamado para o avanço. Não há talvez um outro livro no Novo Testamento que contenha a ênfase de Hebreus no progresso, é, como então essa carta o faz. Progresso, avanço. Pondo de parte os princípios elementares da doutrina de Cristo, deixemos-nos levar para o que é perfeito. Capítulo 6. Tendes necessidade de perseverança. Para que, havendo feito a vontade de Deus, alcanceis a promessa. Final do capítulo 10. Depois no capítulo 12, quantas exortações no mesmo sentido? Algumas exortações do livro de Hebreus são as exortações mais sérias de todo o Novo Testamento. Da mesma maneira, o encorajamento que o livro provê é o encorajamento mais salutar que encontramos nas Escrituras do Novo Testamento. Porque palavra de exortação tem exatamente essa finalidade. Uma exortação é para, em primeiro lugar, advertir. Advertir. Nós precisamos muito ser advertidos. Quais são os perigos da carreira cristã? Quais são os riscos da vida cristã? O principal deles, nos estagnarmos. Que segundo o livro de Hebreus, na verdade, é uma impossibilidade. Aqueles que se estagnam na vida cristã, caminham para trás. Retrocedem. Esse é o ensino de Hebreus. Você vai encontrar várias vezes aqueles chamados para o avanço. Temamos, esforcemos-nos, corramos. Todas elas na primeira pessoa do plural. Porque o chamado para o avanço e o avanço em si é nossa única salvaguarda contra o retrocesso. Os irmãos, percebem? A única salvaguarda para não retroceder é avançar. Esse tema é tão importante no livro de Hebreus. Então, meu irmão, queira o Senhor, esse último encontro nosso, por este período, que o Senhor fale ao teu coração. Você que já nasceu de novo, já conhece o Senhor Jesus. O Espírito de Deus já habita em você. Você vive uma vida baseada na obra consumada de Cristo no Calvário. Amém? Tudo está feito. Mas lembre-se: o servo de Abraão, Eliezer, figura do Espírito Santo, Espírito Santo foi enviado para o teu coração, para te falar das belezas do teu Isaac. Para que você não seja uma noiva distante, mas seja uma noiva que está sendo conduzida em tudo que é a ele mesmo, seu Isaac. Esse é o ministério do Espírito Santo. Ele não apenas convencerá o mundo do pecado, da justiça e do juízo. Isso já foi feito conosco, mas ele nos guiará em toda a verdade. O Senhor Jesus disse: "Ele me glorificará" porque ele não falará de si mesmo, mas dirá tudo o que tiver de mim ouvido, porque tudo que o pai tem é meu, por isso é que eu vos digo, que ele receberá do que é meu, e vou lá de anunciar. Meu irmão, quando o verbo se fez carne, o Filho de Deus, a segunda pessoa da trindade, adentrou esse cosmos, Hebreus 1,6 diz que o Senhor enviou, introduziu o primogênito no mundo... E de uma maneira muito especial nesse livro, ele é chamado de primogênito. Porque este propósito é dissecado por todo o livro. Por que que Hebreus 1,6 não traz a palavra unigênito? Já que nós sabemos muito bem que Jesus é o unigênito Filho de Deus, que está no seio do Pai. E o único que pode revelá-lo. Mas por que ele é chamado aí de uma forma tão especial de primogênito? Por quê? Porque o capítulo 1 de Hebreus, é o capítulo que mostra as glórias do Filho. Com F maiúsculo e no singular. Porque Deus só tem um filho. Este é o meu filho amado e nele eu tenho todo o meu prazer. Capítulo 1 de Hebreus. Mas o capítulo 2 de Hebreus, coloca a palavra no plural e com letra minúscula. Filhos. Porque ele está, porque foi semeado na morte, venceu a morte, saiu da morte, acendeu aos céus. Está entronizado, vive para interceder por nós, enviou o seu Espírito. Por causa desta obra tão completa, inclusive incluindo o envio do Espírito... Então ele está fazendo o quê? Hebreus 2, 10. Conduzindo muitos filhos à glória. Não é? Então, capítulo 1, 6 diz que ele foi introduzido no mundo como o primogênito. Nós já explicamos isso. Romanos 8, 28 a 30, Paulo também usa essa palavra, especialmente ali no verso 29. Ele diz que ele, que nós fomos predestinados para sermos conformes à imagem do seu filho. Para que ele, o seu filho, seja o primogênito entre muitos irmãos. Então, irmão, você já tocou a realidade espiritual desse versículo? Deixe-me repetir para você. Sabe o que é revelação, segundo as Escrituras, irmão? Revelação é a abertura do reino da realidade espiritual. Não é algo que está lá, não é algo que está ali, é algo que está aqui. O reino de Deus está dentro em vós pelo Espírito Santo. Sabe o que o Espírito Santo faz em nós, nesse, nesse tabernáculo aqui? Ele abre, revelação é a abertura do reino, da realidade espiritual contida na pessoa de Cristo, isso é a revelação, por isso Paulo orava por aqueles irmãos, para que eles fossem cheios do Espírito, de sabedoria e de revelação, tirar o véu, no pleno conhecimento dele, Cristo Jesus, então meu irmão, considera a vida cristã como algo estático. Você não foi redimido, comprado, conquistado por uma doutrina. Você foi redimido, comprado e conquistado por uma pessoa. E essa pessoa quer você integralmente. Ela não precisa de você não, porque ela não precisa de nada. Mas ela quer você. Para se relacionar com você. Para traduzir e imprimir a imagem dela em você mesmo. Tomai sobre vós o meu jugo, não apenas vinde a mim, cansados e oprimidos, mas tomai meu jugo e aprendei de mim. Não apenas vinde a mim, mas aprendei de mim. Porque eu sou manso e humilde de coração, e achareis descanso para as vossas almas. Sabe que esse é o tema de Hebreus? Esforcemos-nos, pois, por entrar naquele descanso, a fim de que ninguém se desvie, caia. Segundo o mesmo exemplo de desobediência daquele povo lá de Israel. Porque a eles também foi dada a palavra, mas a palavra que ouviram não lhes aproveitou, porque não foi misturada com a fé. Mas nós que cremos, entramos no descanso. Esforcemos-nos, pois, por entrar naquele descanso. Porque a palavra de Deus é viva, eficaz, cortante, penetrante, até dividir a alma de espírito. Está vendo? O que é descanso. Então nós já comentamos o capítulo 3 de Hebreus. E capítulo 4 até o verso 13, eh, colocando quais são as, os três aspectos da nossa vocação celestial, usamos duas reuniões para falar sobre o primeiro aspecto e hoje nós vamos usar mais uma reunião, para tocar nesse primeiro aspecto ainda. Deixe-me então recordar com os irmãos quais são os três aspectos. Primeiro, nós vimos que a primeira exortação, se você quiser ir conferindo na sua Bíblia, está no capítulo 2 de 1 a 4, ela tem a ver com Atão. Grande salvação, que termo maravilhoso! Como escaparemos nós se descuidarmos? Como escaparemos nós se não nos importarmos? A palavra negligenciarmos é a mesma de Mateus 22,5, que diz que aqueles que foram chamados para a boda daquele rei que preparou a ceia, eles não se importaram, e foram cada um para o seu campo, cada um para o seu negócio, Mateus 22,5 é a mesma palavra usada em Hebreus. Não se importaram, você vai ver aí na sua tradução, revista atualizada de Almeida. É a mesma palavra de Hebreus 2: 3, como escaparemos nós se negligenciarmos? Significa, não me importa, eu tenho meu campo, eu tenho meu negócio, né? eu tenho meus afazeres, não se importaram. Então aquele rei mandou chamar aqueles desvalidos lá para vir comer o seu banquete, porque, embora o cevado estivesse morto, figura de Cristo. Lá em Mateus 22, aquela linda parábola. Tudo está pronto. Mateus 22. Tudo está pronto. O Senhor Jesus na cruz disse: Tudo está consumado. Mas eles não se importaram. Então, essa é palavra que o autor de Hebreus, pelo Espírito, tomou ali e colocou neste lugar. Você está vendo? Agora é uma palavra diretamente dada a cristãos. Se você quiser interpretar aquela parábola lá de outra forma, você tem liberdade você não pode estabelecer dogma em cima de parábola, isso é um erro, mas você não pode interpretar o texto de Hebreus 2, de 1 a 4, como se referindo a incrédulos, porque essa carta foi escrita para cristãos, para irmãos, não para o mundo, então diz como nós escaparemos se nós não nos importarmos, não apenas com a salvação, com o perdão de pecados, com o fato que nascemos de novo, que o Espírito habita em nós, é muito mais do que isso, como escaparemos nós se negligenciarmos uma tão grande salvação? Porque o propósito dessa salvação não é nos livrar do inferno, da ira de Deus, perdoar nossos pecados. Isso é só a porta. Isso é só o começo. Se você está contente com esse evangelho, você ganhou um palácio e está parado debaixo da porta. A porta se abriu. E você está olhando o palácio de longe. Ah, que bom se eu pudesse ir lá naquele quarto. Que bom se eu pudesse ir lá naquele outro. Que bom se eu pudesse sentar naquela mesa de banquete. Mas é teu. E você está parado na porta. Como escaparemos nós se não nos importarmos com uma tão grande salvação? Esse é o tema de Hebreus. Por isso ele encoraja a progredir, avança, irmão, avança, avança, avança como? Fazendo obras, fazendo tudo o que você puder? Não. Santos irmãos que participais de uma vocação celestial, considerai atentamente o apóstolo e sumo sacerdote na nossa confissão. Sabe como que você avança? Considerando a ele. Considerando a Ele, porque as belezas de Cristo são infindáveis. Paulo em Efésios 3, versículo 8, ele diz que Ele era o menor de todos os santos, mas a Ele foi dada a graça de pregar aos gentios um tipo de Evangelho. Sabe que tipo é? É o Evangelho das insondáveis riquezas de Cristo. Você acha que já descobriu tudo? Ah, irmão, se você pudesse ver bem na luz de Deus, você vai ver que é um lambarizinho nadando na beira da lagoa e que Ele está te chamando para águas mais profundas, as riquezas insondáveis de Cristo, esse é o tema de Hebreus, para isso nós somos chamados, então irmão, você sabe, você sabe, você sabe que o Espírito de Deus não vai ficar te enxotando, como se toca gado, mas o propósito de Deus e o processo de Deus, é um processo de conquista, Ele vai cativando você, Ele vai se mostrando, mas Ele vai dizer: e agora, o que que você faz com isso? E agora o que que você quer? E agora onde está teu coração? Você lembra da primeira pergunta do Senhor no Éden para o homem depois do pecado? Foi essa: Onde estás? Onde está o teu coração? Filho meu, me dá o teu coração, porque dele procedem fontes da vida. Então, irmão, você tem opções, duas: responder ou não responder. Você tem duas opções: avançar ou retroceder. Mas vós sois o sal. Mas se o sal se tornar insípido para nada presta ele não vai ser colocado lá no, na estante do mundo de novo porque nós somos tirados de lá por um preço que nos garantiu uma salvação irrevogável mas se não salgar para nada presta se não para ser lançado fora e pisado pelos homens você já percebeu que é assim na carreira cristã você não tem mais lugar onde antes você tinha antes de conhecer o Senhor né então, quando nós não, nos avançamos, não avançamos na vida cristã, o senso que permanece em nós é esse. Eu fui comprado, me sinto uma matéria amorfa, eu não estou lá, mas também não estou aqui, eu não amo as coisas de lá, mas também não amo meu Senhor. Nós somos uma coisa amorfa. E como isso nos faz mal? Como isso nos frustra? Porque nós fomos salvos com uma tão grande salvação. Então, essa é a primeira exortação. A segunda exortação começa no capítulo 3 versículo 7, até o capítulo 4, versículo 13, toda essa passagem é um parêntese, dentro do livro de Hebreus, começa no 3, 7 assim pois como diz o Espírito Santo, e vai até aquele verso maravilhoso 12 e 13 do capítulo 4 falando sobre esse, essa vitalidade da palavra de Deus em operar em nós, aquilo que é então intenção do coração de Deus, mas... A palavra de Deus é viva e eficaz, versículo 12, mas não perca de vista o versículo 2, que também fala da palavra. Ela é viva e eficaz, mas ela tem que ser misturada com fé. Você está vendo? Será que você vai dizer diante do Senhor naquele dia que o problema foi que ele não te falou? Que o problema é que a palavra dele não é viva e nem eficaz? Não, você vai ter que dizer: Eu não misturei tua palavra com fé, Senhor. Eu não me importei, eu me distraí. Eu me dividi. Né? Então, o tema da segunda exortação está no capítulo 3, verso 1. Por isso, santos irmãos que participais da vocação celestial. Vocação celestial é o tema da segunda exortação. Vocação para quê? Então, nós colocamos três pontos. Primeiro, versículo 6. Nós já somos casa de Deus, não há dúvida quanto a isso. Porque nós fomos redimidos, de trevas resplandeceu luz, ele mesmo já resplandeceu nos nossos corações, para a iluminação do conhecimento de Deus, na face de Cristo. Então nós fomos tornados, baseado na obra consumada do Calvário, casa de Deus. Paulo fala para os Coríntios: vós sois santuário de Deus, porque de fato o Espírito de Deus habita em vós. Não é assim que ele fala? Sim. Por outro lado, nós estamos sendo edificados casa para Deus. Você consegue ver a diferença de uma coisa e outra? A diferença está entre um filho-criança e um filho adulto. Os dois são filhos. Só que um é criança, o outro é maduro. Então, baseado na obra do Espírito Santo em nós, no trabalho da cruz experimentalmente em nós, nós vamos sendo edificados casa de Deus, tornando-nos o que já somos. Esse é o paradoxo da vida cristã. Tornar-nos o que já somos. Então, sermos edificados, casa para Deus. Isso não é assunto mencionado apenas em Hebreus. Embora o seja de uma forma muito especial em Hebreus. Nós mostramos para os irmãos que Paulo também fala disso no final do, do capítulo 2, de Efésios. Vós não sois estrangeiros, peregrinos, mas são concidadãos dos santos e sois família de Deus. Veja bem, Efésios, nossos irmãos cristãos, edificados. Juntamente, verso 22, o último verso do capítulo 2, estáis juntamente sendo processo. Estáis juntamente sendo edificados para habitação de Deus no Espírito. Mas nós já não somos? Sim, somos. Mas não somos plena e totalmente. Porque isso vai passar por um trabalho do Espírito em nós, que vai além da regeneração vai e toca a santificação, a transformação daqueles que foram salvos na imagem do seu salvador para que ele seja o primogênito entre muitos irmãos, irmão será que é tão obscuro entender isso? mas a Bíblia inteira trata disso como eu disse os irmãos, o Senhor não falou só vinde a mim, eu vos aliviarei, ele falou aprendei de mim discipulado, um processo porque eu sou manso e humilde, vocês não são mas aprendei de mim, eu vou imprimir meu caráter em vocês. Por isso, o Sermão do Monte ele fala: bem-aventurados os humildes, bem-aventurados os mansos, porque ele é manso, ele é humilde. Então, aprendei de mim e encontrarei descanso para as vossas almas. Então, pense sobre isso. Se você ainda não está claro, só o Espírito de Deus pode te convencer. Ora sobre isso. Leia a palavra. Estuda o livro de Hebreus, para que o Senhor abra para você esse reino da realidade espiritual. E para que você veja que você já é um santo irmão. Hebreus 3.1. Santo, porque alguém te colocou a parte para um uso especial. Você não é do mundo. Santo. Santo irmão. Irmão de quem? Irmão do filho primogênito. Irmão desse irmão mais velho, nosso Senhor Jesus. Então, santos, irmãos, que mais? Que? Participar, tomar parte dentro dele não é um assistente, irmão. Em nenhum sentido. Nós quando nos reunimos como igreja, nós estamos assistindo o quê? Não estamos assistindo nada. Nós estamos reunidos como corpo de Cristo para servir uns aos outros, não é? Para edificar a vida de Cristo uns nos outros, para nos exortarmos, nos pastorearmos, nos cuidarmos. Esse é o corpo de Cristo, não é? Edificar a vida de Cristo uns nos outros. Então ele diz: "Participais todos vós participais da vocação celestial". E agora o que que nós fazemos? Nós consideramos Fixamos a nossa vista sem distração. Considerai o apóstolo e sumo sacerdote da vossa confissão, porque as riquezas de Cristo são inesgotáveis. Irmão, se o Espírito Santo tem conquistado o teu coração para amar a Cristo, você está perdido. Ele vai atrair você, atrair você, atrair você, atrair você. E vai cada vez mais mostrar a glória da face de Cristo nas Escrituras em primeiro lugar. Na face dos irmãos, no segundo lugar. E você vai conhecendo a Cristo, conhecendo a Cristo, conhecendo a Cristo. Esse é o teu chamamento. Essa é a tua obra. Tua obra é considerar atentamente aquele que é o apóstolo e sumo sacerdote da tua confissão. Então, primeiro aspecto da nossa vocação celestial. Hebreus 3, 6. Sermos edificados casa de Deus. Porque ele diz que Cristo é um filho sobre a sua casa a qual casa somos nós, aí ele coloca um C aqui, C, guardarmos firme até o fim a ousadia e da esperança, você vê que ele está falando um aspecto progressivo, já somos casa, porque fomos feitos a habitação do Espírito Santo, mas há um propósito a mais, então sempre relacione isso, com a questão do avanço, da maturidade, somos filhos sim, seremos filhos, somos filhos hoje sim, seremos filhos, maduros... Amados, agora somos filhos de Deus. 1 João 3. Mas ainda não se manifestou o que havemos de ser. Somos filhos? Mas o que, que havemos de ser? Anjos? Não. Filhos maduros. Filhos semelhantes ao filho. Havemos de vê-lo como ele é. E o que que fazemos hoje? A si mesmo se purifica ou santifica todo o que nele tem esta esperança. Assim como ele é puro. Esse é 1 João, capítulo 3. Então, irmão, essa é a nossa grande salvação e a nossa vocação celestial então primeiro sermos edificados casa para Deus segundo verso 14 olha aí por favor na sua Bíblia hebreus 3 14 porque nos temos tornado segundo aspecto da nossa vocação celestial nos temos tornado participantes não é maravilhosa essa palavra dentro desse livro sete ocorrências procure pelas sete e leia as sete. E você vai ver qual a ideia do Espírito Santo sobre participar, como ela é preciosa. Em primeiro lugar, Hebreus 2,14. Cristo participou de carne e sangue. Foi ele quem tomou atitude. Foi o Verbo que se fez carne. Ele participou. Em todas as coisas se tornou semelhante aos irmãos. Então ele pôde nos redimir. Porque ele entrou na nossa história. Assumiu natureza humana integral. Então pode redimir o homem. Integralmente. Por isso, capítulo 7 diz salvar totalmente os que por ele se chegam a Deus. Porque ele participou? Olha, por favor, na sua Bíblia, Hebreus 2,14. Porque os filhos têm participação comum de carne e sangue? E essa expressão aqui, carne e sangue, significa natureza humana, integral. Então, no versículo ainda 14, há uma segunda ocorrência desta palavra, dizendo que destes carne e sangue, natureza humana integral, com espírito humano, alma humana e corpo humano. Também ele, Jesus, igualmente de novo participou. Olha que lindo. Participou. Para que por sua morte destruísse aquele que tem o poder da morte, porque se o grão de trigo, esse que participou de carne e sangue de natureza humana, caindo na terra, é encarnação, não morresse, ficaria só. Mas se morrer, produz muito fruto. Então ele participou de carne e sangue para que nós, terceira ocorrência da palavra, capítulo 3, verso 1, participemos da vocação celestial. Você vê uma dupla participação aí? Cristo participou, o Verbo participou de carne e sangue. O verbo se fez carne. Para que nós participássemos de uma vocação celestial. Aquele que é celestial assumiu natureza terrena. Para os que são terrenos trouxessem a imagem do que é celestial. Onde que está isso? 1 Coríntios 15 Assim como trouxemos a imagem do que é terreno, devemos também trazer a imagem do que é celestial. Quem é que nos trouxe isso? O segundo homem, que é o último, Adão. Que ensino maravilhoso. 1 Coríntios 15 lá, 45 a 49. Então, esse é o segundo aspecto da nossa vocação celestial. Qual o terceiro? Hebreus 4:9. Portanto, resta um Descanso para o povo de Deus. Então, são três aspectos. Vamos repetir. Nossa vocação celestial é sermos edificados casa para Deus. Nossa vocação celestial é sermos participantes de Cristo, companheiros de Cristo. Nossa vocação celestial, terceiro, é entrarmos no descanso de Deus. Entrarmos no descanso de Deus. Como? Verso 12. Porque a palavra de Deus é viva e eficaz. E o trabalho da palavra de Deus, pelo Espírito de Deus, que nós chamamos de trabalho da cruz, trabalho da cruz, não é a obra da cruz do Senhor Jesus, esse lagar, ele pisou sozinho, ninguém podia suportar isso, ele é o filho de Deus, ele fez expiação na cruz, essa é a obra da cruz, dele, agora ele nos chama, quem quer vir após mim, a si mesmo se negue, tome a sua cruz, não a minha cruz, tome a sua cruz, o que é tomar a cruz? Já estudamos em outras ocasiões, vão se lembrar? Em primeiro lugar, a ação da Palavra de Deus em nós, dividindo a alma de espírito, revelando a Cristo e revelando a nós, dividindo a alma de espírito. Em segundo lugar, o trabalho da Palavra de Deus, ou melhor, o trabalho do Espírito de Deus, que vivifica a Palavra de Deus. Em terceiro lugar, o trabalho da Providência de Deus. Providência, ele tem controle, usa as pessoas, as circunstâncias, para trabalhar a cruz em você. Mas você pode sair dando coice em todas as pessoas e dando coice em todas as circunstâncias. E você vai perder o trabalho da cruz. Você conhece alguma coisa sobre Madame Gouillon? É aquela irmã que trata bastante dos assuntos de vida interior e toca bastante nos aspectos do trabalho da cruz. Uma vez, o um irmão Ni, o Ni, falando sobre ela, ele disse assim: Nós precisamos aprender a ajoelhar e a beijar a mão que trata conosco, assim como fazia a irmã Madame Guyon. Foi uma lição por excelência que ela aprendeu na sua vida. Ela aprendeu que não há casos na vida cristã, mas que nós somos regidos por alguém que age sobre nós em governo providencial. E nos matriculou numa escola de 24 horas por dia, sem férias, para formar em nós o caráter de Cristo. Não é? Sabe o que nós criamos nisso, irmão? Se você crer, você vai deixar de jogar na loteria. né? Porque o governo de Deus é um governo providencial. Você não vai buscar aquilo que Ele não quer te dar. Você vai aprender a viver contente em toda qualquer situação. Você vai saber que pertence a Ele e que Ele te comprou com um propósito muito definido: imprimir em você a imagem do seu filho. Isso é a única realidade capaz de te dar descanso. Porque nosso descanso é Cristo e nosso cansaço somos nós. Então, esses são as, os três aspectos da nossa vocação celestial. Agora, no resto do tempo que temos, eu queria mais uma vez voltar na primeira. No primeiro aspecto, não a primeira exortação. O primeiro aspecto da vocação celestial qual é, então? Sermos edificados casa para Deus. E nós procuramos, então, estudar um pouquinho disso juntos. Vamos continuar hoje. Abra sua Bíblia, por favor, no Salmo 133. Salmo 133. três versículos que tratam desse assunto da casa de Deus de forma tão maravilhosa. Salmo 133. Ó oh, como é bom e agradável viverem unidos os irmãos. É como o óleo precioso, não um óleo qualquer, mas um óleo que custou um preço. Sobre a cabeça, o qual desce para a barba, a barba de Arão, o sumo sacerdote, aquele que é dito lá no livro de Hebreus, que é figura de Cristo, que é o nosso grande sumo sacerdote que penetrou os céus. Então, esse salmo tem tudo a ver com ele, com ele e com o seu espírito: Arão e o óleo, a cabeça e o azeite. Que escorre da cabeça, Cristo e o Espírito, o qual é como óleo precioso sobre a cabeça, o qual desce para a barba, a barba de Arão, e desce para a gola de suas vestes, agora já entrou no corpo, agora desceu da cabeça, passou pelo rosto, agora já entrou no corpo a unidade de Cristo e da Igreja, é como o orvalho do Irmão, segunda figura, primeira figura é o óleo, segunda figura é o orvalho. É como o orvalho do irmão que desce sobre os montes de Sião. Ali ordena o Senhor a sua bênção, porque a bênção tem a ver com o óleo. E a vida, porque a vida tem a ver com o orvalho. Para sempre. Então, irmão, nós vamos ver duas coisas aí. Em primeiro lugar, o Salmo 183, ele é traduzido na sua realidade espiritual em um versículo, em especial, do Novo Testamento: Atos 2:33. Você vai interpretar o Salmo 133 de uma forma muito clara. Abra lá, por favor. Atos 2:33. Nosso assunto é sermos edificados casa para Deus. Primeiro aspecto da exortação lá de Hebreus sobre a vocação celestial. Sabe o que é a casa de Deus? Sabe onde esse assunto da casa de Deus começa? Na realidade espiritual, não na sombra. Na sombra começa lá com o sonho de Jacó. Quão temível este lugar é a casa de Deus. Betel. Betel, figura. Mas a realidade espiritual da casa de Deus começa em Atos capítulo 2. Ao cumprir-se o dia de Pentecostes. O que aconteceu em Atos capítulo 2? O Espírito Santo desceu. Desceu de onde? Da cabeça... Exaltada no trono, no céu. Por isso o Salmo 133 diz que o óleo é precioso. Ou não é? Qual foi o preço que custou para que esse óleo escorresse da cabeça, para a barba, para o corpo? O sangue precioso do Senhor Jesus. Aquele que não conheceu o pecado, Deus o fez pecado por nós, para que nele fôssemos feitos justiça de Deus. Por isso o óleo é precioso. É um óleo qualquer. Óleo precioso sobre a cabeça. Você quer ver? Atos 2, 33. Pedro está pregando esse sermão, que ele começa ali no verso 16. Vamos olhar o, o prólogo do sermão de Pedro um pouquinho. Você vai olhar aqui no verso 12 do capítulo 2. Tem uma expressão aqui que diz assim. Quando aquelas 16 nações que estavam ali na, no dia de Pentecostes, em Jerusalém, você vai ver que são mencionadas 16 nações aí, nos versos anteriores. Quando eles estavam reunidos e ouviram aqueles irmãos falando em línguas e expressando as grandezas de Deus, é o que está escrito no seu texto, e aquelas 16 nações puderam entender nas suas próprias línguas aquilo que eles estavam falando sem entender. Para eles era estranho, mas para os que ouviram não era estranho. Para eles era um ministrar das grandezas de Deus. É o que o texto nos diz. Então. Eles fizeram uma pergunta no verso 12. Atônitos e perplexos interpelaram uns aos outros e fizeram uma pergunta. Qual? Que quer? Isto. Esse isto no capítulo 2 de Atos aparece quatro vezes. Isto. Segue o caminho do isto. E você vai ver uma coisa. Que quer isto? Dizer. Pedro no versículo 14 agora, ele responde assim. Então se levanta Pedro com os 11 como um arauto, né? E erguendo a voz advertiu-os nesses termos. Varões, judeus e todos os habitantes de Jerusalém, tomai conhecimento disto. Segunda vez. Eles perguntaram o que é isso. Então Pedro falou: Tomai conhecimento disto. Agora vá para o verso 16. Ele vai começar a explicar o que é isto. Foi o que eles perguntaram. Então ele diz: O que ocorre? Primeiro ele fala: Esses homens não estão embriagados. O horário era em torno de 9 horas da manhã. Né? Então ele falou: Esses homens não estão embriagados. Essa é a terceira hora do dia. Ah, então ele diz assim: isto, ou melhor, o que ocorre, o que ocorre é o que foi dito. Sabe como é a expressão no original? Isto é aquilo. É assim que Pedro explica. Eles perguntaram: o que é isto? Aí Pedro falou: isto é aquilo. Em Jerusalém, diante daqueles que conheciam muito bem as escrituras do Velho Testamento. Aí quando ele falou assim: isto é aquilo, o que é o aquilo? O aquilo é o que o Joel falou. Então ele cita Joel: naqueles dias derramarei. O meu espírito, sobre toda a carne. Vossos filhos, vossas filhas profetizarão, etc, etc. Esse isto é aquilo que estava profetizado. Como é que vocês não sabem o que é isto? Né? Agora, depois, então, ele prega esse sermão com sete ênfases. Mais uma vez, o sete nas Escrituras. Ele começa com Jesus, o Nazareno, o varão, aprovado por Deus. São sete ênfases. Vamos estudar isso agora, é claro. Mas vai para o verso 33. Verso 33, você vai ver o quarto isto quarto isto nesse capítulo e o último, quando ele termina o seu sermão, ou está terminando aí essa pregação, no verso 33 ele diz assim, a esse Jesus, 32 perdão, Deus ressuscitou, essa é a quarta ênfase do seu sermão, tem três antes dez, a ressurreição é a quarta, a esse Jesus, Deus ressuscitou do que todos nós somos testemunhas, agora o verso 33, exaltado, essa é a quinta ênfase... Ele vai falar de Jesus encarnado, aprovado, morto, ressuscitado, exaltado, recebendo a promessa do Espírito e derramando a promessa do Espírito. Sete ênfases. Então no verso 33 ele diz, exaltado, pois, onde? Irmão, eu estou procurando ajudar você a compreender Hebreus. Quantas vezes no livro de Hebreus aparece essa expressão? Assentado à direita da majestade. Quatro vezes, você se lembra? Porque essa é a ênfase do onde o Senhor Jesus está. Assentado à destra do, do trono, ele venceu, e dali ele intercede por nós, dali ele derramou seu Espírito. Para quê? Para nos conduzir para lá, conduzindo muitos filhos à glória. Então, exaltado, olha o Salmo 133, agora, exaltado, pois, à destra de Deus, tendo recebido do Pai o quê? a promessa do Espírito. Salmo 33. Ó oh, como é bom e agradável viverem unidos os irmãos. Quando você vai estudar aí, Atos 2, 3 e 4, você vai ver um verso muito interessante no capítulo 2, 4. Capítulo 4, se não me engano é o verso 32, que quando vai descrever a vida desses irmãos, diz assim, da multidão, da multidão dos que creram, era um. Ó oh, como é bom e agradável viverem unidos os irmãos. Irmãos, nós estamos unidos baseado no que Você reúne com um determinado grupo de irmãos, por quê? Porque você gosta deles, porque eles são amáveis, porque eles combinam com a sua condição social ou cultural. Sim? Isso não é a igreja de Deus. Da multidão dos que creram, era um o coração e a alma. A igreja de Deus é a reunião daqueles habitados pelo Espírito Santo, que foram feitos um em Cristo Jesus. E que servem uns aos outros e vivem em amor. Da multidão dos que creram, era um o coração e a alma. Então ele diz: é como óleo precioso. Quão bom e agradável é viverem unidos os irmãos. O Espírito de Deus é o Espírito de unidade. Então ele diz: unidos os irmãos. E aí ele vai mostrar o motivo. É como óleo precioso. Olha, você quer ver o preço desse óleo? Olha os versículos anteriores, verso 22 em diante. Olha o versículo 23. Sendo este entregue pelo determinado desígnio e presciência de Deus, vós o matastes, crucificando -o por mãos de iníquos. E Pedro então continua o seu sermão. Ele cita o Salmo no verso 25, maravilhoso esse salmo citado por Pedro. Ele vai entrar em detalhes. É o Salmo 16, sobre a vida do Senhor, a tentação do Senhor, Ele está à minha direita para que eu não seja abalado, a morte do Senhor. Aquele corpo entrando na morte, mas não experimentando corrupção, porque ele não tinha pecado. Não é o que está escrito aí? Ele coloca uma expressão linda aí, ele diz assim: é impossível que ele fosse retido pela morte. Sabe por que era impossível? Esse é o preço do óleo. Sabe por que era impossível? Porque nele não havia pecado. Você já pensou nisso, irmão? A morte tem direito de reter tudo o que foi tocado pelo pecado. Porque o salário do pecado é a morte. Então, tudo que foi tocado, contaminado pelo pecado, a morte tem direitos. Ela pode dizer, é meu, porque foi tocado pelo pecado. Mas o nosso Senhor Jesus, nosso Senhor Jesus é o Cordeiro Santo de Deus. E quando ele estava na cruz, ele não encarnou o pecado. O pecado não foi introduzido nele, mas ele foi feito pecado. Um cordeiro, como que coberto com aquela pele de serpente, como Moisés levantou a serpente no deserto. Então o pecado foi julgado sobre ele, nunca nele. 1 João 3 diz assim: Nele não existe pecado. Então ele entra na morte e sai da morte. Por quê? Pedro vai dizer assim: Porque é impossível que os grilhões, as cadeias, as amarras da morte pudessem retê-lo, porque o pecado não o tocou. Então quando ele entrou na morte, era como o Jonas no ventre do grande peixe deu uma indigestão tão grande no grande peixe que o peixe teve que vomitar a Joana lá na praia, não é assim o texto? Esse foi o nosso Senhor no ventre da morte, impossível que ele fosse retido por ela. Então ele vai falar da ressurreição, e aí ele vai chegar na exaltação. Então nós, nós vamos passo a passo aí nesse sermão, se você estudar, né, por você mesmo. Agora ele vai chegar no trono, Atos 2, 33, agora ele está no trono. Ele passa da carne, para o sofrimento, para a cruz, para a tumba, para ressurreição, e depois ele vai para onde? Para o trono, Atos 2,33, exaltado a destra de Deus, essa é a posição do nosso Arão, nosso sumo sacerdote, você está conseguindo ver? Claramente o Salmo 133, é como óleo precioso, o preço está lá, já vimos lá nos versos anteriores, óleo precioso onde? Sobre a cabeça, exaltado pois a destra de Deus, tendo recebido do pai a promessa do que? Aí, é o óleo sobre a cabeça, a promessa do Espírito. O que mais? O que, que ele fez quando recebeu do Pai a promessa do Espírito? Ele. Aí o Salmo 133 diz assim: é como óleo um precioso, custou um preço tão alto, sobre a cabeça desse cordeiro exaltado. E o que ele fez? Ele derramou isto. Quarto isto, no sermão de Pedro: derramou isto. Isto é o Espírito. Isto que vedes e ouvis. É? Então o Salmo diz. O óleo desce para a barba e para a gola das suas vestes. E o verso 3 diz: é benção, Essa é a bênção, essa é a bênção, o dom do Espírito Santo. Isso é o que nos torna um, nós fomos feitos um em Cristo Jesus. Então o que é que nós vamos, como é que nós vamos andar, agir, operar uns com os outros? Preservando a unidade do Espírito não criando. Porque ela já foi estabelecida e criada, por causa do óleo precioso que desceu da cabeça. Mas preservando, cuidando, para que não se rompa, para que você não perturbe a unidade do corpo de Cristo, para que você ame aos seus irmãos e a todos eles, independente de quem são e do que fazem, e você sirva aos seus irmãos na força e no poder do Espírito Santo. Então, preservando a unidade do Espírito no vínculo da paz. Preservando a unidade do Espírito, nós seremos levados à unidade da fé e do pleno conhecimento do Filho de Deus. A perfeita varonilidade, não é essa a sequência de Efésios? A medida da estatura da plenitude de Cristo. Mas a unidade do Espírito vem primeiro, a unidade da fé vem depois. Lá em Efésios capítulo 4. Você consegue ver esse quadro? Exaltado a dessa de Deus, tendo recebido do Pai a promessa do Espírito, derramou isto. Todo sermão está explicando o isto. Então a bênção do Salmo 133 é o dom, no singular, o dom do Espírito Santo. Porque no Espírito Santo está toda a realidade espiritual do que Cristo é. Toda. Ele há de receber do que é meu e vou-lo há de anunciar. Ele me glorificará, porque não falará por si mesmo. Tudo que o Pai tem é meu. E o Pai me confiou e eu disponibilizei para vocês, na pessoa do Espírito Santo, olha irmão, que coisa maravilhosa, Por que, que no início da história da igreja, contra essa verdade, o diabo também rangeu os seus dentes, tentando arrancar da igreja, e dizia assim, não, pai, filho, Espírito Santo, são apenas modos, maneiras de se chamar a divindade, não há pessoas na divindade, aquela heresia de sabélio, né? o sabelianismo, o modalismo, por que, que outros diziam que o Espírito Santo era uma influência, um poder, mas não uma pessoa? Porque se ele não é uma pessoa, você não tem com quem se relacionar. Nós não relacionamos com poder. Tenta enfiar teu dedo numa bateria para você ver o que acontece. Né? Nós nos relacionamos com uma pessoa. Sim, recebereis poder, habilitação, mas ao descer sobre vós o Espírito Santo. É ele que habilita, é ele que capacita, é com ele que nós nos relacionamos. Porque onde ele está, o pai está e o filho está. Viremos, Jesus disse, eu e o pai, viremos para ele e faremos nele morada. Na pessoa do Consolador. Então esse é o óleo precioso do Salmo 133, a benção. Mas não apenas a benção, a vida. Porque lá na, na história de Israel, o Jordão era a fonte da vida. Ele nasce no irmão, não é? As suas nascentes lá correm pelas encostas e... Ah, se abre lá no rio Jordão, e depois no Mar da Galileia, e depois se fecha de novo no rio, e termina lá no Mar Morto. Fonte de vida daquele deserto é o Jordão. Então, se não houvesse o orvalho do irmão, não havia vida em Israel. Fonte da vida, outra figura do Espírito Santo. Bênção e a vida para sempre. Conquistadas pelo nosso Senhor. Óleo precioso. Então, irmão, por que nós estamos tocando nesse assunto? Porque o nosso chamamento lá. Em Hebreus, a nossa vocação celestial, em primeiro lugar, é sermos edificados uma casa para Deus. Como nós vamos ser edificados uma casa para Deus se nós mal sabemos quem somos? Quem nós somos? Nós somos esse povo que foi comprado, sermão de Pedro, por esse Jesus o Nazareno, varão aprovado, que entrou na morte, que saiu na morte, que está no trono e que de lá derramou seu espírito e nos fez um. Quer você goste ou não goste, queira ou não queira. Aqueles que têm o Espírito Santo são os teus irmãos. Você foi chamado para servi-los, servi-los e servi-los. Amá-los, amá-los e amá-los. Preservando a unidade do Espírito no vínculo da paz. Para quê? Até que todos cheguemos à estatura de varão perfeito. à plena varonilidade. A medida da estatura, da plenitude de Cristo. Para quê? Para que não sejamos como meninos. Agitados de um lado para outro. Elevados ao redor por todo o vento de doutrina. Cada hora é uma moda nova, né? A um unção do grito, um unção do choro, um unção do riso, um unção... Som... Não é assim? Coisa mais terrível. Para que não sejais meninos agitados de um lado para o outro, mas seguindo a verdade em amor. Cresçamos em tudo, naquele que é a cabeça. É como óleo precioso sobre a cabeça, que desce pela barba, pelas golas das suas vestes. Então, irmãos, sermos edificados, casa de Deus, começa aí. Onde a igreja começou na sua realidade espiritual? Atos capítulo 2. Paulo explica lá em Coríntios da mesma maneira, quando ele diz assim: Pois, que abrir o texto? 1 Coríntios 12, 12. Vamos ler esse último texto para nós concluirmos. 1 Coríntios 12, 12. Vamos olhar um pouquinho essa passagem, rapidamente. Porque assim como o corpo é um, como é bom e agradável viver viverem unidos. Assim como o corpo é um e tem muitos membros, ah, mas tem membros muito diversos. Às vezes você não sabe para que, que essa unhazinha tão esquisitinha aí do nosso corpo serve, né? Essa unha do dedinho, acho que ela só serve para proteger o próprio dedinho. Ela é egocêntrica, né? Até que alguns descobriram que ela tem outras finalidades. Ela vai ajudar ela aqui a limpar a orelha, para o ouvido ouvir melhor, não é? <laughs> então a, a, a função dos membros do corpo de Cristo são importantíssimas, aqueles membros mais é, desprezíveis, como Paulo diz aí, aquele lá que está lá no fundinho, que parece não ter nenhuma função, não, todos os membros do corpo são necessários, e Deus dispôs o corpo como lhe apraz, então ele vai terminar esse ensino aí, tão precioso, dizendo assim, cooperem, cooperem, sabe por que nós não cooperamos irmãos? Porque nós somos problemáticos, Egocêntricos, invejosos, ciumentos, partidários, disputamos. Mas no corpo de Cristo, essas coisas, irmãos, isso no mundo faz parte do mundo, mas na igreja, nisso conhecerão todos que sois os meus discípulos, se tiverdes amor uns para com os outros. Então ele diz: o corpo é um, e tem muitos membros, e todos esses membros sendo muitos, são um só corpo. Como termina esse verso, irmão? Assim também com respeito a? Agora você vai ficar com dificuldade, não vai? Cristo? Mas que Cristo é esse que tem muitos membros? Esse é um dos versículos em que Cristo, no Novo Testamento, é usado no sentido corporativo e não no sentido pessoal. É claro, não é? A pessoa física, humana do Senhor Jesus não tem nós pendurados no corpo dele. Mas ele está dizendo, assim é Cristo. Ele está dizendo, Cristo tem muitos membros. Ele está falando desse chamado corpo místico, espiritual de Cristo. No qual Cristo é a cabeça, está exaltado no trono. E a igreja é corpo e está aqui na terra, unida a Ele, vital e organicamente, pela pessoa do Espírito Santo. De forma que a cabeça não caminha sem corpo, e muito menos o corpo sem cabeça. Tal é maravilhosa essa união que há um verso aqui, o verso 21. Que Paulo ousa dizer, pelo Espírito Santo, que nem a cabeça, que é Cristo, pode dizer aos pés: Não preciso de vós. Que coisa maravilhosa. Sabe por que isso, irmão? O Senhor Jesus pode fazer tudo sozinho. Por quê? Porque no eterno propósito de Deus, em Cristo Jesus, Efésios capítulo 3, ele determinou, ele se, digamos, auto restringiu, Ninguém fez isso com ele, foi ele que fez. Ele se auto-limitou e se auto-restringiu ao seu corpo. Então em Efésios 3 ele diz assim, pela igreja, o corpo, é que a multiforme sabedoria de Deus se torna conhecida de principados e potestades nos lugares celestiais. Ele podia fazer tudo sozinho, mas não o fez. Ele confiou o seu depósito pelo Espírito a homens, para que nós possamos então prosseguir no conhecimento dele e sermos as suas testemunhas. Irmão, você está consciente da tua vocação celestial? Consciente, ora sobre isso, ora sobre isso, é isso que você é. O Espírito de Deus habita em nós, somos um corpo, e a nossa esfera de serviço está toda descrita aqui. Olha lá o final do texto para concluirmos, verso 24 até o final. Os nossos membros nobres não têm necessidade disso. Ele vai falar dos mais decorosos, menos decorosos, no verso 23. Contudo, contudo, vamos começar daí, verso 24: Contudo, Deus coordenou o corpo. Concedendo muito mais honra aquilo que menos tinha, para que não haja divisão no corpo. Antes, cooperem os membros com igual cuidado em favor uns dos outros. De maneira que, se um, se um membro sofre, todos devem sofrer com ele? Não, não é o que está escrito aí. Todos sofrem, porque é uma realidade espiritual. Se as famílias na casa de Deus, se os membros na casa de Deus estão adoentados, a igreja está necessariamente adoentada. Claro, irmão. Se tem um tumor no seu corpo, todo o seu corpo está sofrendo, inclusive a cabeça. Né? Então o nosso chamamento é para que nós cooperemos com igual cuidado em favor uns dos outros. Se um deles é honrado, com ele todos se regozijam. Ora, vós sois corpo de Cristo e individualmente membros. Desse corpo. É aí que a nossa história como casa de Deus começa. Então, eu queria, na verdade, nesse esboço, alertar você para o capítulo 2 de Atos, para que você estude o capítulo 2 de Atos, para que você possa ligá-lo ao capítulo 3 de Hebreus e você compreenda melhor qual é o nosso chamado para sermos edificados casa de Deus. Onde a casa de Deus começou? O óleo sobre a cabeça. Qual a realidade espiritual de tudo isso? O que, que nós já fomos tornados em Cristo Jesus? Então, debruce-se um pouco sobre esse assunto. Porque isso faz parte da nossa vocação celestial. Chamados para ser edificados uma casa para a habitação de Deus no Espírito. Como ele fala em Efésios. Senhor nos ajude, irmãos. Nos arranque do nosso lugar de comodismo e nos estimule ao progresso. A mais, a mais. Porque nós não servimos para nada mais. Sabe como o livro de Hebreus termina? Deixa eu te dar uma palavra rápida de conclusão. Capítulo 12 termina dizendo que Deus disse que uma vez por todas eu farei abalar tanto os céus como a terra. Finalzinho do capítulo 12. Eu farei abalar tanto os céus como a terra. Sabe por que o Senhor age assim na vida da igreja? Estremecendo aí as vidas pessoais, familiares, corporativo, nosso viver, o nosso reunir, para que reavaliemos isso, vejamos aquilo, busquemos a ordem do cabeça sobre tudo que fazemos e falamos, deixemos que a, a vida modele a estrutura e não que a estrutura ingesse a vida, porque o corpo é vida. Então, quando nós andamos nesse rumo, nós estamos seguindo a cabeça. O Senhor, no capítulo 12 de Hebreus, diz: Uma vez mais eu farei abalar. E sabe qual é o propósito? É disciplinar, é cuidado, é amor. Para que as coisas que não são abaláveis permaneçam. Irmãos, aquelas coisas, se você tem seguido a Cristo, sido fiel a Ele, que tem caído na sua vida, dê graça ao Senhor por elas. Elas só caíram porque elas não valem nada. Porque aquilo que não é abalado permanece. Cristo. Então o Senhor colocou a mão nessa árvore e está ali sacudindo o tronco. Não é? Às vezes está caindo tanta coisa de uma vez só, que nós falamos, Senhor, tem misericórdia. Acho que eu vou ficar sem fruto nenhum. Não é? Mas é isso que ele quer fazer. É isso que ele está fazendo. Abalando. Para que as coisas que não são abaláveis, permaneçam. Não é isso que diz o texto aí? Aí ele diz assim, então por isso, recebendo nós um reino. Nós não recebemos só perdão de pecados. Nós não recebemos só é, vida eterna. Nós recebemos um reino inabalável. Então retenhamos a? Graça, pela qual sirvamos a Deus de modo agradável, com reverência e santo temor, porque o nosso Deus é um fogo consumidor. Esse é um maravilhoso livro aos Hebreus. O Senhor, nos ajude, encoraja os irmãos que sei estão em grupos aí pequenos estudando esse livro. Continuem, continuem firmes, porque nós temos muita necessidade de compreender a mensagem desse livro. O nosso sumo sacerdote. No trono que vive para interceder por nós. Amém. Vamos orar. Senhor, em nome de Jesus, te pedimos que o Senhor abra realmente nosso ser à revelação espiritual do que está contido na pessoa e obra do Senhor Jesus. Muito obrigado por tão grande salvação. Senhor, nos estimula ao progresso, nós queremos correr a carreira que nos está proposta. Ajuda-nos a ver o que tem nos limitado, tanto o pecado quanto o peso, para que nos desembaracemos olhando firmemente para Jesus. Nossa vida pessoal, nossa vida familiar, nossa vida corporativa, confira com teu coração ajuda-nos a te ver senhor cabeça no trono cabeça exaltado e habilita-nos para voluntariamente colocarmos nossas vidas debaixo do teu governo santificando a Cristo como o senhor nos nossos corações nós te pedimos Senhor em nome de Jesus amém a mensagem que você acabou de assistir faz parte do Ministério de Comunicação Palavra da Cruz. Temos um grande acervo de estudos bíblicos em áudio e vídeo. Distribuímos também gratuitamente o jornal mensal Palavra da Cruz. Entre em contato conosco pelo fone fax 0 operadora 43 3322 3037 ou pelo e-mail com @palavradacruz.com.br Visite-nos também pelo site www.palavradacruz.com.br Graça e paz.